Boa noite. Convido os senhores vereadores para assumirem os seus lugares. Em nome de Deus e do povo de Itaperuna, dou por iniciados os trabalhos da presente sessão. Convido o vereador Moreira para fazer a leitura de um versículo da Bíblia Sagrada. Senhor presidente, em homenagem ao Dia das Mulheres, nada melhor do que Lucas 5, que fala sobre o cântico de Maria, magnífico, para aquela que foi escolhida serva para ser mãe do nosso Salvador. Louvado seja o nome de nosso Jesus Cristo. Para ser louvado. Cântico de Maria. Então Maria disse: A minha alma engrandece ao Senhor, e o meu espírito se ligou a Deus, o meu Salvador, porque o poderoso fez em mim grandes obras, grandes coisas. Santo é o seu nome. A sua misericórdia vai de geração em geração sobre todos que o temem. Agiu com seu braço valorosamente, dispersou os que de coração alimentavam pensamentos soberbos, derrubou dos tronos poderosos, exaltou os humildes, amparou a Israel, seu servo, a fim de lembrar-se da sua misericórdia a favor de Abraão e da sua descendência para sempre, como prometera aos vossos pais. Maria ainda permaneceu por cerca de 3 meses com Isabel e voltou para casa. Palavras da salvação. Glória a vós, Senhor. Solicito ao segundo secretário que proceda à leitura da ata da reunião anterior. Ata da 7ª reunião ordinária do primeiro período ordinário da 2ª sessão legislativa da Câmara Municipal de Itaperuna, legislatura 2017-2020, realizada em 5 de março de 2018. Aos 5 dias do mês de março do ano de 2018, às 18 horas e 15 minutos, com a presença dos seguintes vereadores: Amanda Correia Braga Pacheco, digna, presidente do Legislativo; Marco Alexandre Finamor Rodrigues, digno, vice-presidente; Felipe da Silva Rodrigues, digno, primeiro secretário; Wesley Figueiredo Coelho, digo, segundo secretário; Casa Lito Bando Boechat; Emanuel Medeiros da Silva; Glauber Pessoa Bastos; Jaime Ferreira Figueiredo; José Francisco Machado Moreira; Paulo César da Silva; Pedro Fernandes Fragas Freitas; Rony de Souza Pinto; Cineide Santos Menezes. Portanto, 13 vereadores. Realizou-se a 7ª reunião ordinária do primeiro período ordinário da Câmara Municipal de Itaperuna, legislatura 2017-2020. Feita a chamada pelo livro de presença e constatada a existência de nenhum legal, a senhora presidente deu por iniciado os trabalhos da presente sessão, solicitando ao segundo secretário que realizasse a leitura dada da reunião anterior, que após lida, foi aprovada por unanimidade de votos. A seguir, solicitou o primeiro secretário que procedesse à leitura do expediente da presente sessão, que constatou do seguinte: do Executivo Municipal, processo número 001-20-18, encaminhando o projeto de lei acompanhado da mensagem número 006-18, que autoriza a abertura de crédito adicional especial no orçamento, programa vigente do Poder Executivo, no valor de R$ 96.647,48, objetivando o apoio técnico na implantação de gestão condominial patrimonial no âmbito do programa Minha Casa Minha Vida, com recursos financeiros provenientes do convênio celebrado entre a Caixa Econômica Federal no âmbito PMCV, faixa 1, recurso FAR, que atenderá as unidades habitacionais localizadas no empreendimento denominado Itaperuna 1, no bairro Boa Fortuna, do vereador Paulo César da Silva, subscrita por todos os edis dessa Casa Legislativa, proposição número 042-18, do vereador Paulo César da Silva, proposição número 044-18, do vereador Felipe da Silva Rodrigues, proposição número 045-18, do vereador Wesley Figueiredo Coelho, proposição número 046-18, do vereador Rony de Souza Pinto, proposição número 047-18, do vereador Cineide dos Santos Menezes, proposição número 048-18, do vereador Pedro Fernandes Fraga Freitas, proposição número 049-18,
do vereador Pedro Fernandes Fraga Freitas, subscrita pelos vereadores José Francisco Machado Moreira, Casalito Bando Boechá e Cineide dos Santos Menezes. Proposição número 050/18, do vereador Emanuel Medeiros da Silva. Processo número 001/23/18, encaminhando licença médica referente ao dia 28 de fevereiro do corrente ano, para tratamento de saúde. Matérias em pauta para discussão na ordem do dia. Em ato contínuo, a presidência deixou livre a palavra para as velhas comunicações, dela fazendo uso de diversos vereadores. Não havendo mais nenhum dos senhores vereadores inscritos para fazer uso da palavra, a senhora presidente passou os trabalhos para a ordem do dia. Em segunda discussão, foi aprovado por unanimidade de votos, na forma do artigo 144, capítulo do Regimento Interno, o projeto de lei de autoria do vereador Glauber Pessoa Bastos, que garante à população um acesso mais célere aos exames casos de neoplastia maligna, câncer. Em discussão, em única discussão, foi aprovado por unanimidade de votos a devolução da mensagem número 004/18, que autoriza a abertura de crédito adicional especial no programa do programa vigente do Poder Executivo, objetivando a aquisição de patrulha mecanizada, prevista no convênio SISINV, número 84.674.7/2017, firmado entre a Prefeitura Municipal de Itaperu no valor de R$ 404.040, por essa desprovida da documentação necessária para apreciação. Ainda em única discussão, foram aprovadas todas as proposições lidas no expediente, na forma do artigo 154 do Regimento Interno, bem como a licença médica do vereador Emanuel Medeiros da Silva, referente ao dia 28 de fevereiro do corrente ano. Quanto à mensagem, esta foi encaminhada às comissões permanentes para análise. Não havendo mais matéria para ser discutida na ordem do dia, a senhora presidente solicitou ao primeiro secretário que fizesse a leitura da pauta para a próxima reunião. Após, deu por finalizados os trabalhos da presente sessão e marcando a próxima reunião para o dia 7 de março do corrente ano, no horário regimental. Não mais havendo a tratar, eu, Soraya Silva Felizardo Cândido, secretária-geral, digitou e subscreveu o presente ato, que será lida, discutida e apreciada na reunião seguinte. Está em discussão. Em votação. Aqueles que concordam, permaneçam como estão. Está aprovado. Solicito ao primeiro secretário que proceda à leitura do expediente da presente sessão e a pauta da reunião seguinte. Expediente para a 8ª reunião ordinária do primeiro período ordinário da 2ª sessão legislativa da Câmara Municipal de Itaperuna, legislatura 2017-2020, realizado em 7 de março de 2018. Expediente normal, proposição número 051/18, autor, vereador Cinei dos Santos Menezes. Proposição 052/18, autor, vereador José Francisco Machado Moreira. Proposições número 053/054/18, autor, vereador Pedro Fernandes Fraga Freitas. Proposições número 055/056/18, autor, vereador Marco Alexandre Finamor Rodrigues. Proposição número 057/18, autor, vereador Felipe da Silva Rodrigues. Proposição número 058/18, autor, vereadora Amanda Correia Braga Pacheco, subscrita por todos os edis dessa Casa Legislativa. Proposições número 059/061/18, autor, vereador Emanuel Medeiros da Silva. Proposição número 062/18, autor, vereador Wellington Figueiredo Coelho. Proposição número 063/18, autor, vereador Paulo César da Silva. Proposição número 064/18, autor, vereador Felipe da Silva Rodrigues. Matérias em pauta para discussão na ordem do dia. Câmara Municipal de Itaperuna, 7 de março de 2018. Pauta para a 9ª reunião ordinária do primeiro período ordinário da 2ª sessão legislativa da Câmara Municipal de Itaperuna, legislatura 2017-2020, que será realizada em 12 de março de 2018. Expediente normal. Indicações de diversos vereadores. Matérias em pauta para discussão na ordem do dia. Câmara Municipal de Itaperuna, 7 de março de 2018. Quero registrar a presença do ex-vereador dessa casa, José Pato, ex-vereador dessa casa, Veranil Lacerda, o Renato da paróquia Santo Antônio, também o Colbert da paróquia Santo Antônio e a...
Solicito ao primeiro secretário que verifique se existe vereador inscrito para fazer uso da palavra nas breves comunicações. Vereador Nandi. Senhora Presidente, colegas vereadores, funcionários dessa casa, pessoas que nos honram com sua presença, blogs que nos assistem, todos os ouvintes da 103, meu boa noite. Senhora Presidente, o que me traz nessa tribuna aqui hoje é pedir para tapar buraco na cidade toda. Todos os colegas vereadores já pediu e não somos atendidos. Mas o que eu vejo hoje na nossa cidade é que eles estão jogando o nosso dinheiro, que eu falo, é do povo de Itaperuna, o nosso dinheiro no ralo. Porque eles estão com caminhão na nossa cidade. Fazendo concreto e colocando nos buracos. Isso aí não existe, senhor presidente. Eles colocam hoje, segunda-feira, já arrancou tudo, porque aquele concreto que eles colocam ali, aquilo não cola no asfalto, não cola na terra, porque aquilo ali, mal feito. Então eles estão jogando o nosso dinheiro no ralo, o dinheiro do povo de Itaperuna no ralo. Aí eu não sei por que eles estão fazendo isso. O que está trazendo ao prefeito, ao secretário de obra, fazer dessa forma? Pelo que eu entendo, um pouquinho de obra, isso aí é dinheiro jogado no ralo, o dinheiro da população de Itaperuna. Então, mais uma vez aqui, deixando a minha mensagem ao que eles estão fazendo com o povo de Itaperuna. O que eles estão fazendo ali, gastando dinheiro, jogando nosso dinheiro no ralo, aí não consegue pagar os médicos da UPA, os combistas que carregam os pacientes, que vários pararam ontem, não foram trabalhar hoje mais. Então isso aí eles estão fazendo, é isso aí que eles estão fazendo com a população de Itaperuna. Gasta, joga o dinheiro no ralo de um lado e deixa a população sofrer do outro, que é a saúde, aonde o povo de Itaperuna precisa mais, aonde que não tem lá, já não tem exame, praticamente não está tendo internações. Então, isso aí é a covardia que estão fazendo com o povo de Itaperuna, senhor presidente. E outra coisa, senhor presidente, várias pessoas me ligando, eu não sei se está na mão de alguns de vocês, que eu queria até saber, é sobre vaga da educação, dessa firma que eles terceirizaram, que várias pessoas me ligando, que vai no secretário de educação, para mim ele está sendo um covarde, mais uma vez, com o povo de Itaperuna, perseguindo as professoras que trabalhou tantos anos na sala de aula, com 32, 35 anos de sala de aula, agora ele está colocando a pessoa aí lá, ficar vigiando as professoras na sala de aula. Então, para mim, está sendo um covarde com essas professoras. E agora, as pessoas vão lá procurar ele e está mandando procurar os vereadores. Que as vagas estão na mão dos vereadores, que ele não sabe de nada. Se está na mão de vocês, eu não sei, porque na minha, estou falando para o povo de Itaperuna, não está não, que eu não tenho nenhum prego na prefeitura. Então, senhor presidente, o que ele está fazendo não é papel de um secretário, e ele sendo um educador. Será que quando ele dava aula, ele gostaria de colocar uma pessoa lá sentada do lado dele, vigiando o que ele está fazendo? Eu acho que não. Ele já aposentou também. Hoje é um secretário de saúde. Perseguidor. Já foi vereador nessa casa aqui. Mas o que ele está fazendo da educação, ele está perseguindo as professoras que já deu o seu sangue dentro de uma sala de aula. E agora as pessoas vão lá procurar ele, ele fala que não sabe de nada. Será que ele não sabe, não? Ele não sabe que fez licitações, estão comprando por emergência. Então, eles não estão sabendo de nada no nosso município. Outra coisa, senhor presidente, quero fazer um requerimento ao secretário de Educação,
que ele mande para essa casa aqui o que é que eles estão fazendo com a merenda que eles estão tirando das cozinhas, que estava do município. Porque eles estão recebendo as merendas. Eles estão recebendo as merendas da firma terceirizada que está aí por emergência. E eles tiraram todas as merendas que estavam nas dispensas dos colégios. Eu quero fazer um requerimento para eles explicar para onde está indo essas merendas. Já falei aqui do RPA, o pessoal da teve um hoje que me ligou chorando, não tem dinheiro para pagar posto de gasolina, pagar a oficina, porque Kombi, eu já tive uma Kombi, já trabalhei na Secretaria de Saúde, atendendo a população de Itaperuna, eu sei a manutenção de Kombi todo mês. Secretário de Saúde, por favor, secretário, paga os combistas, paga o pessoal do RPA, paga o pessoal da UPA, os médicos, secretário, porque o pessoal já não aguenta mais. E o que eles que falam na rua, que está pagando várias pessoas de fora, senhor presidente, do município, e o pessoal nosso aqui do nosso município não estão pagando, não sei porquê. Eu não sei qual a explicação. Estou convidando o prefeito, acho que vai entrar aí hoje, para vir nessa casa aqui para dar explicação para nós. Estou fazendo um convite a ele. Se ele não vier, vou entrar no Ministério Público para ele, se tiver jeito dele vir aqui para explicar para a população de Itaperuna o que é que ele está fazendo com o dinheiro do nosso município, que foi aprovado pela essa casa aqui, 308 milhões para ele trabalhar esse ano, senhor presidente. Então está aqui meu recado ao prefeito, ao secretário de Saúde, ao secretário de Educação. E convido a população novamente de Itaperuna para se manifestar que a nossa cidade está indo para o buraco. Muito obrigado e uma boa noite a todos. Vereador Wellington. Boa noite, presidente Amanda. Uma boa noite ao primeiro secretário Felipe, aos ilustres senhores vereadores. Uma boa noite à imprensa falada e escrita, todos os blogs, nosso amigo Supertuca, Luiz Carlos, nosso amigo Renato Freitas, blog do Adilson, a todos os ouvintes da 103 FM, uma boa noite a todos. Uma boa noite a todos os funcionários dessa casa. E a todos vocês que nos prestigiam com a presença de cada um. Uma boa noite a todos. Eu gostaria de fazer um pedido ao secretário de obra, que esse pedido também esquecido, já foi batido aqui nessa casa no começo do mandato, sobre a situação dos banheiros públicos no nosso município. Nós precisamos com urgência de pelo menos 2 a 3 banheiros públicos na Avenida Cardoso Moreira aqui. A situação ali é crítica. As pessoas, nós estamos passando vergonha no município, pessoas que vêm de fora, chegam aqui, passam mal, às vezes precisa no banheiro, não tem condição, às vezes vai numa loja, não tem banheiro, e é um constrangimento muito grande. Então o município precisa muito aqui na Avenida Cardoso Moreira, pelo menos 2 ou 3 banheiros aqui na mediação aqui da Avenida Cardoso Moreira. Isso aí, nós precisamos muito desses banheiros públicos em Itaperuna. Eu gostaria que o secretário, juntamente com o prefeito, olhasse com carinho essa situação aí, que é uma calamidade muito grande não ter, desde quando quebraram aqueles banheiros que tinha aí, também não, na época também não estava dando também todas as devidas providências para os banheiros, estava imundício na época também, não estava cuidando, entendeu? Precisa sim dos banheiros, mas precisa zelar para esses banheiros também, senão fica uma imundice só. Então, eu gostaria que o secretário visse isso com carinho, juntamente com o prefeito, e visse a situação desses banheiros públicos para o município de Itaperuna. E estive visitando o distrito de Venâncio ontem, distrito de Raposo, com essas fortes chuvas. Nosso amigo aqui de Venâncio, Roninho, pediu aqui segunda-feira sobre a situação lá. O prefeito prontamente vai atender lá uns pedidos, já que ele já vem batendo aqui sobre o calçamento lá. A situação com essas fortes chuvas lá ficou crítica, aquelas ruas. Raposo também está terrível, as ruas lá foram muito danificadas. Eu andei por todas as ruas lá vendo a situação. Eu tenho a situação aqui, uma das ruas, Euteuvina, Baixo
França e várias outras ruas lá. Então eu gostaria de pedir o secretário de obras, juntamente com o nosso amigo o Emiliano de Raposo, que juntamente com a secretaria, o mais rápido possível, para dar também um atendimento lá, porque está crítico, as fortes chuvas prejudicaram muito Raposo. Raposo também foi muito prejudicado com essas fortes chuvas. Desde já, obrigado a todos. Uma boa noite a todos. Vereador Sinei. Senhora Presidente, componente da mesa diretora, senhores vereadores, funcionários dessa casa, munícipe aqui presente, imprensa, Supertuca, Renato, Luiz Carlos, uma boa noite. Presidente, uma das coisas que me traz nessa tribuna hoje é sobre a situação de tantos animais, tantos cachorros soltos na rua. E a gente fez um requerimento há quase um ano atrás, onde pedindo ao chefe da vigilância explicar por que o canil não está funcionando. E como várias indicações e requerimento não é respondido, esse é mais um. Então eu queria que a senhora cobrasse para a gente, que nós precisamos de um canil municipal, precisamos ter carinho com as criações, que estão tudo aí jogado e abandonado nessa rua. Outra situação, presidente, que eu queria relatar nessa noite, a gente vem trabalhando, lutando pela situação da saúde, e a gente, assim, tem hora que a gente fica triste, porque ver alguns servidores ser humilhados. Essa semana, com esse negócio dos contratos, eu não sei por que está demorando tanto. Eu acho que não há confiança na equipe de trabalho, na secretaria, no departamento pessoal da saúde. Nós temos pessoa boa, temos o Dalto, temos a Luísa, que é a irmã do vereador Moreira, temos a TT, mas eles não querem usar a sabedoria deles, o conhecimento deles, parece que eles querem trabalhar sozinhos. A gente não entende por que esse contrato está demorando tanto. Aconteceu um fato com o motorista do PU, que ele estava lá como maqueiro, mas houve a necessidade dele dirigir ambulância, então a chefe do PU, junto com o chefe de transporte, colocou ele na gestão do Dr. Pedro, como motorista. E ontem eu fui ver o contrato dele, e o contrato dele estava como maqueiro. Eu liguei para ela e pedi que ela revisse aquilo, porque o rapaz não é maqueiro, ele é motorista, correndo risco de acidente, correndo risco de atropelar alguém ou quebrar o carro, com a responsabilidade dele, tanto na vida dele como na vida do paciente. E ela desligou o telefone, ligou para a chefia, eu estava ao lado, e ela perguntou o que o enxerido estava fazendo ali, me chamou de enxerido, chamou o motorista de enxerido, que não era para ter pegado o volante, a chefe do DP, chamada Ana Paula, o nome dela, e falou que não era. Só que o rapaz, ele não foi enxerido em pegar o volante, ele pegou o volante porque a chefia dele mandou ele pegar, mandou ele trabalhar. Então isso é uma falta de responsabilidade. Ela é grossa com todo mundo da saúde que liga para ela, tanto como chefias, como da saúde mental, não vai ligar para ela, não responde com educação. Nós estamos vendo hoje é dia 7, por irresponsabilidade e incompetência do Departamento da Saúde, ainda não pagaram os servidores. Porque segundo eles, eu queria pedir o Marlon que tomasse uma postura sobre isso, eu queria propor nessa noite o primeiro voto de desconfiança no governo do Vinícius, essa mulher, que o secretário de saúde substitua ela, coloque alguém mais preparado, mais educação, mais humilde para lidar com as pessoas, que isso não é jeito de tratar o servidor, ela está ali, ela é paga com dinheiro público, e nós estamos aqui para fiscalizar. Então ela tem que ter mais compromisso na hora de tratar um servidor. Na hora que ligam para ela, ela trata alguma ignorância. Isso não é certo. Isso interliga a imagem do governo. Então tem que ser tomada uma postura. Espero que o secretário de saúde tenha postura e tenha atitude acerca disso. Ele possa tomar a rédea disso, não seja um fantoche lá dentro. Tome a rédea disso e tome uma postura com ela. Porque eu vim do governo, presidente, que a chefe do DP, Simone Cunha, quando chegava dia 1º, toda a folha de pagamento estava pronta. Quando o dinheiro caía dia 3 e a 4, estava na conta do servidor. Isso é responsabilidade, isso é competência. Se não tem, pede para sair.
Não fica atrapalhando o andamento da saúde, não. Porque servidor, tem servidor aqui hoje com luz para cortar, com gás para cortar, por irresponsabilidade de não ter feito um contrato, contrato retroativo que poderia ter pago antes. Isso é falta de responsabilidade. Então eu proponho aqui o primeiro voto de desconfiança, chefe do DP da Saúde, que o secretário de Saúde tome uma atitude, substitua ela, coloque pessoa preparada para aquele lugar. Poxa, nós temos o Dalto, que é responsável pelos federais, temos a Luísa, que é responsável pelo estadual, temos a TT. A TT não tem acesso, a municipal ela não tem acesso, não. É só uma que faz lei para tocar lá. Parece que ela fica escondendo os RPA debaixo da bolsa. Eu quero a listagem do RPA aqui nessa casa, um requerimento com assinatura do departamento pessoal, para a gente poder verificar por que ela esconde tanto essa lista do RPA. Nós queremos transparência aqui nessa casa. Então eu quero pedir que a gente aqui tem que ter responsabilidade. Tem muito servidor, chega, não dá para errar mais. Nós estamos indo para o segundo mês de salário atrasado. Segundo o secretário, segundo o tesoureiro, tem dinheiro em caixa, estou esperando comprovação desses contratos. Então hoje é dia 7, eu quero ver que se vai assinar, hoje chegou na saúde mental para assinar. Eu quero ver se vai assinar, se vai pagar semana, e se até dia 20 vai pagar de novo. Só uma parte. À vontade, vereador. Eu acho, a minha opinião sobre isso, a situação, a saúde tem o dinheiro. Eu acho que está tendo falta de irresponsabilidade ali dentro, ali, por alguns servidores ali dentro, ali, na situação dos RPAs, atraso e tudo, com dinheiro em conta e tudo. Só que parece que tem alguns servidores ali contra o governo, não pode a situação do jeito que está ali. Parece que tem alguns ali que puxa contra, entendeu? Jogando os servidores contra o governo e tudo, com dinheiro em caixa para ser pago, esses atrasos que vêm se arrastando, funcionário chateado com essa situação dos RPAs atrasados, muitos funcionários ali com luz atrasada, com ordem de despejo. Então a situação, isso daí vai puxando, vai apertando o circo contra o prefeito por alguns incompetentes. Eu acho que tem alguns incompetentes ali dentro ali mesmo que atrapalha o governo andar, atrapalhando, tentando amarrar o governo. Então eu gostaria também que o prefeito olhasse com carinho essa situação aí e fizesse ali uma juntamente com o secretário ali, e visse essa situação, dinheiro em caixa para pagar e tudo, e ficando atrasada, aí fica essa desculpa de contrato, que atrasou o contrato, e vai só complicando isso cada vez mais, você entendeu? E não pode de maneira nenhuma continuar nessa situação. O governo está caminhando, está tendo as dificuldades dele, as dificuldades são muito grandes, nós sabemos que o governo do Estado está quebrado, o governo federal, a dificuldade é muito grande nas ajudas para chegar aqui, verbas, muitas verbas às vezes consegue as emendas e tudo, e trava, algumas chegam, algumas não chegam, a gente sabe da dificuldade, mas eu tenho certeza que o prefeito vai olhar isso com carinho e vai juntamente com o secretário agora que está pegando a pasta, o Marlon, e rever o quadro, rever que tem algumas pessoas que parece que estão travando o governo ali, a situação é crítica, caótica nessa situação. É a minha opinião. Tá bom, vereador. Eu só queria saber se o salário dela está atrasado. Entendeu? Porque eu sei que não dá. Você está tranquilo, o salário dela está em dia, não está atrasado, então ela não tem que preocupar com os outros. Mas está errado. É questão de responsabilidade, é questão de humildade. Se ela não sabe, pergunta quem trabalha há anos no setor que vai orientar ela. Agora, arrogância e prepotência não leva ninguém a lugar algum. Uma boa noite a todos, vereador, e Deus abençoe, vereador, vocês. Vereador. Vereador Moreira. Senhora Presidente, senhores vereadores, hoje de maneira especial cumprimento todas as mulheres presentes ao plenário, estão ouvintes, de maneira especial a Soraya, que representa todos os funcionários ao qual tive o primeiro semana de saber que vai ser mãe do ano, Soraya. Meus parabéns, tá? E também a Amanda, nossa presidente, meu carinho e meu respeito dia das mulheres amanhã. Peço a palavra escrita, blog, Adilson, seja bem-vindo, boa noite. Erocinei, as suas palavras são verdadeiras e faço fé nas suas palavras. Tenho certeza de que o senhor está falando a verdade. Eu evito, às vezes, comentar, porque eu tenho lá dentro da saúde uma irmã minha, que é do Estado, cedida ao município, na fusão do Estado, que se pegou a saúde, está lá há 32 anos trabalhando, e eu deixei de entrar lá naquele espaço, por medo que, não a mim, que eu tolero a vida política, eu sei do que eu posso passar, do que eu posso ser obrigado a aceitar, a sujeitar. Tenho medo que a minha irmã Luísa seja perseguida.
Então, fala de cadeira. A Luísa do Estado, eu tenho outra irmã que também em educação, que é concursada lá no município, lá em Humberto de Campos. Mas o povo vai dizer, a TT é muito responsável e competente no que ela faz. Deixar, não falo nem da Luísa, que é minha irmã, não vou puxar sardinha para o meu lado, mas deixar uma pessoa com a Terezinha de lado é falta de conhecimento, é não querer trabalhar com o correto. Tomara que suas palavras sejam verdadeiras e que essa casa pule os fatos. Principalmente a Comissão de Saúde, vá até lá e verifique. E se o secretário tiver mesmo peito de saúde, é que ele procure ver isso para quem não está atendendo ao município. Então, o vereador Sinei, Nandes, o senhor comentou agora há pouco a questão, o senhor e o Sinei, a questão dos salários do RPA que não estão sendo pagos. Eu tive informações hoje, durante a semana, que só estão pagando aos servidores que estão assinando o contrato. Isso é grave. O senhor falou agora há pouco que não estão recebendo. O Nandes também incisou. Só estão pagando RPA atrasada de pessoa referente de janeiro a março a quem assina. Quem não assinar não estão pagando. Como é que fica isso? Há mais um mês, dois meses, três meses, seis meses? Tem que ser apurado. Eu acho que eu aprendi que é uma comissão de saúde para verificar isso. E que a comissão de saúde olha esse carinho, principalmente para aquelas pessoas que precisam desse apoio nosso. Essa é a nossa obrigação. Perfeito. Tem coisa, o vereador, nobre colega, não dá para entender. Qual a diferença da UBS para a saúde mental, para a endemia? Por que está pagando uns e não está pagando outros? Por que não tem compromisso de gerar folha e pagar todo mundo? Então, se está em feriado, tem sábado e domingo, está com problema, o que custa a gente trabalhar sábado e domingo? Quantas vezes nós trabalhamos sábado e domingo na gestão passada, para não deixar atrasar? Mas é ter compromisso e responsabilidade com o servidor. É isso que a gente fica chateado. Então, não custa nada de brigar pelo pessoal, eles precisam do nosso apoio, conta com a nossa certificação do fato. Outra questão, vereador Nandes, eu quero esquecer, a Vossa Excelência comentou a questão das merendeiras. Não estou respondendo mal, mas estou falando para me deixar abertamente, está gravado em vídeo, blog, daí. Eu também não tenho uma pessoa indicada de merendeira. E não quero ter do jeito que está o governo. Prefiro não ter. Tem pessoas que me pedem, procuram, ah, vereador, você tem 3, 4 vagas, me indica. Eu falei, meu amigo, eu não tenho vaga no governo. Então, deixa bem claro isso, não é uma resposta da Vossa Excelência, não. É uma ponte de apoio, Vossa Excelência. Eu também não tenho merendeiras no governo. Indicação. Senhor presidente, essa semana eu estive participando ali no aeroporto, no cemitério de São Novaí, estou sempre presente ali. E um caso me causou um certo medo e peço que até que a obra verifique isso. A parte superior do cemitério, o muro de cima da rua do Jardim, está solto. Semana passada tinha criança brincando de bola ali e subiram no muro para buscar a bola e para pegar jambolão, tem um pé de jambolão perto ali. O muro balançando. Então tem que ter o cuidado, o Juninho ali é um carregado competente. Eu sei que esse assunto não é culpa do Júnior, nem do servidor que estão ali dentro, fazem o que pode, mas é uma obrigação dessa parte da Secretaria desse caso. Porque o dia que acontecer, der uma chuva de vento, alguém estiver por baixo ali no enterro, o muro vai cair e vai causar a vítima. Não estou aqui, estou limpando o trabalho, falando bem, do Júnior, que sempre me entendeu, do Edivaldo, de todos os funcionários. Não é competência deles. Ele é competência de enterrar os mortos que vão para aquele Campo Santo. É competência da Secretaria de Obras, do governo, olhar com carinho a questão do muro do cemitério de São Novaí, que está caindo. Então é bom lá estar presente e ficar quando não aconteça isso. Senhor presidente, eu quero fazer três, pedir que hoje, até que a Soraya me ajude, três projetos de lei aqui nessa casa hoje, que já transitou comigo no governo passado, mas pediu que estava em obra e que eu aguardasse um pouco a confecção e sei que vai ficar pronto. Ainda essa semana fui procurar pela dona Marlene, lá do Bambuí, que mora no Fortuna, e demais moradores, aquela UBS ali do Boa Fortuna, que levasse o nome do saudoso prefeito Cláudio Cerqueira Bastos. Já tem essa casa de indicação minha passada, pedi que aguardasse. Por que eu estou falando Cláudio Cerqueira Bastos? Que é um dos poucos prefeitos que muito feito da Peruna, e todos falam bem dele e merece sua homenagem, Cláudio Cerqueira Bastos. E naquele tempo do seu Cláudio, na última gestão dele agora, o seu Cláudio ali era um campo de futebol. E o seu Cláudio deu o braço de fazer aquela praça do campo ali. Cedeu um espaço para os moradores, do Marcelinho tomar conta, criou-se uma quadra, um campo menor para sua site, mas fez aí uma praça bonita, bem arrumada. Então aquela praça agora está sendo feita uma OBS. Foi feita na gestão passada uma audiência pública, estivemos lá presente,
E hoje eu faço pedido. Que dê nome à UBS da Boa Fortuna ao prefeito Cláudio Cerqueira Bastos. Outro pedido que eu faço nessa casa também é a questão daquela praça. Eu estive no Florença verificando e não tem o nome daquela praça. Ali era campo de futebol Boa Fortuna. Houve um pedido da comunidade católica que colocasse ali Praça Sagrado Coração de Jesus. Então, estou querendo saber a lei, não sei o que vai ser praça. Falaram comigo que ele tinha o nome Praça Boa Fortuna. Eu procurei ver com o Florença, nos anais dessa casa, não tem esse projeto de lei. Não encontrei esse projeto. Já que não existe, para atender um anseio da comunidade católica, ali tem a Igreja Católica Sagrada Coração de Jesus, que seja colocado Praça Sagrado Coração de Jesus ao campo do Boa Fortuna. Outro e o terceiro e último pedido. O Casalito, na ocasião, fez lá no bairro Caiçara diversos projetos de lei, foi aprovado, com o nome de rua Casalito. Me parece que a última rua paralela, onde funciona ali a oficina do Zé Luiz Mecânico, aquela rua ficou sem nome. Já fui no Florença também, vai estar comprovando e vai verificar. Essa não posso afirmar com certeza, porque o Florença vai verificar até a lei e tudo. Se por acaso não foi aprovado o nome daquela rua ali, para que é a rua Luiz Capácia. A Capácia é a rua de trás do Zé Luiz. O senhor talvez sabe disso, eu não tenho. Se não tiver nome naquela rua, que seja dado o nome Canavarro Gontilho Filho. Por muito que o Canavarro fez para Itaperuna, gerou empregos, nos deixou muito cedo, e acho que o Canavarro merece a homenagem. Então, não estou dizendo que essa rua lá ainda é Casalito. Existe o nome correto. Mas se houve por acaso esse lápis não colocar o nome dele, ainda semana, fomos requerer uma água na SEDAI, o morador foi à prefeitura, no setor de cadastro, e não tinha nome de rua. Chegou até a rua projetada. Aí me fez lembrar. Eu acho que a rua Luiz Capaz é a rua por trás do Zé Luiz. Então, não estou afirmando aqui. Mas que verifique. Abrir esse projeto, vamos fazer um estudo, vai ser estudada a matéria, lá com Florença, com a comissão de obras. Se por acaso não ter nome, dá o nome de Canavarro Gontijo de Filho. É só isso. Vereador, muito obrigado. Permite uma parte. Perfeito. Eu quero... parabenizar a Vossa Excelência, que foi uma iniciativa das mais importantes, mais bonitas que já teve nessa casa. Primeiro, faz jus, o nome do Canavarro Contígio. E a Praça Sagrada Coração de Jesus. O vereador não está fazendo o nome de ser humano, está fazendo um nome que vem ajudar a população e o povo brasileiro. E nada melhor do que o Sagrado Coração de Jesus. Quero agradecer, é muito importante a gente ter um vereador dessa condição, com essa cultura, que vem enaltecer toda a nossa casa, vereador. Muito obrigado. Alisson, novo colega, não é pedido do vereador Moreira, é um pedido da comunidade católica. O padre Alexandre, quando foi para ali, tá? O padre Wallace, para me pedir sobre isso, e agora, ultimamente, não o padre, mas a comunidade católica, a dona Marlene, através do padre João Gênesis, que colocasse no Praça Sagrada Coração de Jesus. É só isso. Muito obrigado. Vereador Ronin. Boa noite, presidente. Boa noite aos nobres vereadores, funcionários dessa casa, toda a imprensa, e a todos do plenário. Primeiramente, presidente, hoje eu quero parabenizar o nosso prefeito, que hoje é aniversário dele, né, votos de felicidades, e que tenha bastante sucesso nessa caminhada, que sei que é dura, né, todos nós sabemos que é dura, mas que ele tenha bastante sucesso. Alô, propôs o senhor, se puder, que o senhor está no microfone, na tribuna, uma moção de felicitações para o nosso prefeito, que vem trabalhando para a nossa cidade. Se o senhor puder propor, eu assino junto com o senhor e deixar para os demais vereadores. Então fica aqui, quero propor um voto de felicitações para o nosso prefeito. E, Wellington, você esteve hoje lá no distrito, né, do comendador Venâncio, poderia ter procurado lá, né? Estava lá dentro do distrito, poderia ter feito contato. Distrito aberto para todos os vereadores. Com certeza, faz parte do município, mas quando chegar lá, dá uma procurada lá que eu te mostro todos os probleminhas que nós temos lá. E com certeza o prefeito está ciente, os secretários estão cientes, entendeu? De tudo que está acontecendo, tudo que precisa dentro do distrito, como eu disse na sessão passada. Sou incansável nos trabalhos dentro do distrito,
E, se Deus quiser, em breve estará tudo no devido lugar. E hoje, também, nós fizemos a limpeza geral na estação de tratamento da nossa água. Esse período da água que está muito barrenta, então o nosso tratamento da água está bem, bem suja. Então, hoje nós esvaziamos tudo, tiramos bastante barro, fizemos uma limpeza geral. Então, e fazendo de tudo para que essa água volte a ficar 100% limpa. Tá? Quero agradecer o empenho de todos os funcionários que estiveram hoje fazendo essa limpeza, aqueles que estão também na rua fazendo os esgotos, os tapa-buracos, e quero agradecer a cada um pelo empenho e dedicação deles, que estão incansáveis também nesse serviço, lá junto comigo, diariamente, para que o nosso distrito possa ficar perfeito em breve, tá bom? E quero reforçar um pedido que eu fiz segunda-feira ao secretário de obra, que permanecesse com os funcionários e a máquina e o caminhão. Infelizmente, hoje eles retiraram, ontem à tarde já, retiraram a máquina, o caminhão e os funcionários. Então, hoje eu fiquei sem um reforço lá. O distrito precisa, tem muito serviço a ser feito. Então, a gente precisa dessa máquina, desse caminhão, para que possamos fazer essa limpeza, que falta muita coisa para ser feita ainda. Então, secretário, fica aqui o meu apelo, que volte essa máquina, os caminhões, os funcionários, o mais rápido possível para que a gente possa terminar essa limpeza. Solicitar também o DR, que faça uma limpeza na RJ-116, que liga o distrito de Comendador Venâncio ao município de Laje do Muriaé, que faça a limpeza, tem muito mato na beira da pista, muito buraco também, uma operação tapa-buraco naquele trajeto ali de Laje a Venâncio. E ano passado eu fiz um requerimento a essa casa, solicitando ao DR que colocasse um radar naquele trecho ali do Trevo até a saída de Venâncio para Laje, que ali é um trecho que tem muito acidente. E durante essa chuva teve dois acidentes semana passada também, já teve acidente fatal. Então fica aqui o meu pedido novamente, se caso não puderem colocar esse radar, que façam as lombadas, umas 5 lombadas nesse trecho, que também vai resolver o problema, desculpe. Vai resolver o problema como se fosse o radar. Acredito até que fica até melhor que 5, vai ser uma distância mais longa que resolva esse problema para a gente. E ali também, naquele trecho, ali na área urbana, tem a água, quando chove muito, tem na pista ali, para que o escoamento de água, são 3 manilhas que colocaram ali, então elas não estão dando vazão. Que faça um bueiro, que abra, que faça um trabalho maior ali, para que essa água, né, possa escoar mais rápido e não aconteça o alagamento e entre água nas residências. Então, fica esse requerimento ao nosso DR. Tá? Então, por hoje é só. Uma boa noite a todos. Vereador Marquinhos. Boa noite, excelentíssima presidente, aos excelentíssimos senhores vereadores, aos colaboradores desta casa, à mídia, a todos que se fazem presente. Tenha todos uma boa noite. Senhora presidente, eu gostaria de estar solicitando à Secretaria de Meio Ambiente, que parece que está agora responsável pela capina, é isso mesmo? Confirma? Com uma certa urgência, a gente sabe que estamos com um período de chuva aí, mas a limpeza e capina é para o distrito de Itajara. Eu vi uma reportagem hoje do pessoal limpando lá o cemitério. Gostaria de estar pedindo o subprefeito de Itajara para poder estar dando essa atenção lá e solicitar essa limpeza e capina para todo o distrito. A gente sabe que o município todo precisa, mas Itajara é um distrito sofrido, um distrito que realmente precisa da nossa atenção. Eu peço também o patrulhamento e o ensaibramento para aquele distrito que vem sofrendo tanto ao longo desse tempo aí, ao longo desses anos. Gostaria também, senhora presidente, de estar solicitando ao nosso secretário de Educação um estudo para a implantação
de horta comunitária. Acho que a presidente também tem um projeto bacana que fala sobre isso. É, horta comunitária para as nossas escolas municipais e, quem sabe, também nos terrenos que estão da prefeitura, né, no nosso município. E, quem sabe, até colocar a horta comunitária nas nossas áreas públicas, nos nossos terrenos públicos. Com licença, vereador, só para esclarecimento, esse projeto ele vai entrar agora sobre a horta comunitária. O nome do projeto é Mais Verde, Mais Vida. Já pedi um levantamento de todos os terrenos do município, todos os terrenos que estão vagos, que é uma área propícia, inclusive... Dentro do projeto tem também nas escolas, onde a área também tem, existe uma área para isso, para a gente poder estar ensinando os alunos a plantar, e também a horta medicinal. Então esse projeto vem e eu conto com o apoio do vereador para estar aprovando, e todos os vereadores para estarem aprovando comigo esse projeto. Parabéns, senhora presidente, é um projeto belíssimo e pode contar com todos os vereadores aí, com certeza. A gente vai estar trabalhando em cima disso e que o Executivo possa realmente nos atender, né, com esse belíssimo projeto da presidente. É, eu gostaria de estar também colaborando com as palavras do Cinei, com o pedido do vereador Cinei a respeito do canil. É, foi um dos meus primeiros pedidos aqui nessa Câmara, nessa casa, para o cuidado com os animais, né, que estão na rua. Isso é uma questão de saúde. É uma questão de segurança. Então, para que realmente, Cinei, o nosso prefeito olhe realmente com o retorno do canil. A gente sabe que as ONGs estão trabalhando aí em cima disso, mas eles não dão conta. E, se possível, a liberação de um espaço para que as ONGs também possam fazer um trabalho realmente melhor com os animais que estão soltos aí na nossa cidade, que multiplica cada vez mais. E a respeito da castração também, para a gente poder estar olhando com carinho sobre a castração e ver como é que está essa situação em nosso município. Gostaria de estar aproveitando a oportunidade hoje e estar homenageando todas as mulheres pelo seu dia. A gente sabe que a mulher realmente é guerreira, todos os dias é o dia da mulher, mas amanhã representa o Dia Internacional. Então, a todos vocês, mulheres do nosso município, mulheres do nosso país, né, ser mulher é ser mais forte do que os olhos podem ver, é ter no coração lugar para todos os sonhos do mundo. Então, a vocês que são realmente guerreiras, que a gente sabe que não mede esforços, um feliz e um abençoado Dia das Mulheres para todas vocês. Por hoje é só, presidente, agradeço pela oportunidade, tenham todos uma boa noite. Vereador Nel. Senhora presidente, mesa diretora, colegas vereadores, à imprensa falada e escrita, aos blogs, aos amigos que nos visitam esta noite, sejam todos bem-vindos. E a todos os funcionários desta casa, tenha todos uma boa noite. Senhora presidente, o Moreira falou da UBS do aeroporto, Moreira. E eu não estou nem me lembrando, parece que eu entrei numa reunião passada com um projeto de lei, mas vou repeti-lo de novo, sobre tá em breve vai ser inaugurada uma UBS no bairro Guaritá, na entrada do Recanto dos Colibri, né, onde vai atender melhor assim aquela comunidade da Vinhosa. E eu queria fazer um projeto de lei e colocasse o nome da UBS, do ex-vereador desta casa, que eu tinha uma admiração muito grande por ele, como também a comunidade da Vinhosa e de Itaperuna. Que ele foi um ex-funcionário da antiga Casa de Saúde, que era José Maria de Linhares, né? E inclusive foi a primeira vez, meu primeiro voto como pessoa, como um eleitor, eu votei no José Maria Linhares. Eu trabalhava na época ainda na rodoviária, aí eu conhecia o trabalho dele, que na Casa de Saúde ali, ele é enfermeiro, mas parecia que era até um médico. Pois não, vereador Moreira? Vereador Nel, muito bem lembrado, só tem até uma foto do nosso saudoso colega ali, ó, Elzo Galvão da França e o Zé Maria Linhares. Conheci muito o trabalho dele e com certeza a Vinhosa cresceu muito
graças aos amarelinhares. É. Eu vou ainda pedir até permissão, né, assim, da sua família, mas eu tenho certeza que eles vão ficar honrados, né, dessa lembrança de uma pessoa que fez para o nosso município, fez pela Vinhosa. Oh, desculpa, Nandi, pode não, Nandi. Vereador Neo, eu acho que lá no bairro São Mateus, acho que vai ter uma UBS lá também, não vai? Está sendo construída, sim, Nandi. Se você não fez o requerimento ainda, a gente podia rever isso aí e fazer, homenagear o doutor Renan Catarino Tinoco lá na UBS de São Mateus. Se... A gente vai ver, né, podemos fazer até conjunto com os vereadores aqui. Será uma honra também, tá, meu irmão? Entendeu? Porque é da saúde. Não está tendo nome de rua aqui no bairro para homenagear ele. Seria uma homenagem muito justa lá da UBS de São Mateus. Doutor Renan merece todas as homenagens que foi proposta para ele aqui. Nós temos certeza que esta casa aqui estará aprovando e essa ideia de Vossa Excelência, com certeza vamos ver e vamos sim colocar sim. Isso aí. Não vamos colocar não, já podemos fazer também um projeto de lei em nome dessa Câmara, presidente. A UBS do São Mateus, projeto de lei, colocando o doutor Renan Catarino também, que é uma pessoa, não só em meu nome, abro mão aqui de todos nós, vereadores, da Câmara Itaperuna, homenageando o doutor Renan, tá? A UBS São Mateus. E quero também agradecer ao secretário de obras, que eu estava muito preocupado, vem pedindo todas as reuniões aqui, o buraco da Vinhosa Aeroporto. Foi tampado, Moreira, mas acho que tamparam a metade só. Infelizmente, ainda faltou. Custou tampar, ainda tamparam pela metade. Não, parte. Só tampou um buraco próximo ao UBS Aeroporto e um buraco na curva ali. O principal lá está tampado com terra. Asfalto não. Passou então, lá duas vezes. Então eu queria agradecer que tampou a metade. Agora eu quero pedir novamente que tampe a outra metade, se for possível. Que realmente ali traz um risco muito grande para as pessoas que passam por ali. Então que o secretário de obra autorize a empreiteira, né, que fez esse tapa-buraco, que volte lá e faça as coisas corretas, né, que deve ser feito. E sobre o Wellington, o banheiro público... Realmente, Vossa Excelência tá de parabéns de fazer esse pedido. Eu já tenho mais de 10 anos que eu peço esse banheiro público em Itaperuna. Na verdade, todos os mandatos eu peço porque eu vejo uma necessidade tão grande. E nós não temos, a nossa cidade não tem um banheiro público. Pessoas que vêm de fora, coitado, se precisar de ir no banheiro, vai passar uma necessidade muito grande, porque não tem, os comércios às vezes não liberam para a pessoa, se não for cliente deles, né? Então, que realmente o nosso prefeito autoriza o secretário de obras, o engenheiro, que faça um banheiro digno para senhoras e senhores, masculino e feminino, pela Avenida Cardoso Moreira. Seria uns 4 a 5 banheiros, né? Um espaço assim. Vai ajudar, inclusive, eu tenho certeza que os comércios podiam ajudar também. Ou até esse banheiro público, assim, colocasse alguma, às vezes, uma entidade, alguns... A metade doaria para a entidade tomar conta, uma ideia para ajudar, para manter ele limpo. Isso, porque aí também não adianta você botar um banheiro público e ficar abandonado também, não. Né? Virar uma bagunça, não vai adiantar nada. Né? Então, com Vossa Excelência, estou junto com Vossa Excelência. Né? E para me finalizar, senhor presidente, realmente é preocupante, assim, dói na gente. Eu chegando aqui, tem até um cidadão que está aqui no plenário, uma pessoa... um trabalhador, que realmente não está com seu salário em dia, e que o nosso secretário de saúde, eu sei que não é só culpa dele, mas que ele possa, juntamente com a equipe do prefeito, possa rever a situação com urgência, porque as pessoas, a luz, o remédio, a conta d'água, um gás, um aluguel, essas coisas não podem esperar um mês, dois meses, três meses, não, gente. O nosso salário está em dia. Né? Nós sabemos. Agora, fica um mês sem a gente receber aqui, como é que a gente vai pular? Né? Então, assim, uma coisa assim que nós temos, assim, nós não podemos brincar com essas coisas. Então, eu fico aqui, eu estou com apoio com esta casa também, e tenho certeza que o secretário de saúde, juntamente com sua equipe, possa ver onde está esse enrolo que está demorando pagar essas pessoas da saúde, que é uns funcionários que trabalham e fazem um belíssimo trabalho, e eles precisam estar recebendo e estar bem para atender a população também. Se a pessoa
Se não está recebendo, como é que ele vai atender o cidadão, coitado? Ele vai atender o cidadão triste. É. A pessoa já com problema de saúde para lá vai voltar até pior. Se o médico não estiver recebendo em dia, se um secretário, uma enfermeira, os agentes comunitários, não, todos que não estão recebendo. Então, assim, eu estou de acordo também que nós temos que tomar uma atitude, sim, porque realmente é triste quando você vê uma pessoa, coitada, falar que não tem nada dentro de casa, ou que sua luz está cortada, né? É muito, muito triste isso. Então, que eles tomem atitude rapidinho, essa casa realmente faz papel, todos os colegas vereadores, vamos cobrar juntos isso aí. E a respeito do vereador Nandi também, Nandi, realmente a Vossa Excelência falou que não sabe onde estão essas vagas. Já várias pessoas me procuraram também, realmente falaram que já está na mão de vereador. Então, na minha mão também não está. E eu tenho certeza, pelo que eu conversei com os colegas, que não está na mão de nenhum de nós. Alguém está jogando para cima do outro para tirar a culpa fora. Tá? Tenho certeza que, né, cada colega que eu já vi aqui já falou que não tem vaga nenhuma com a gente. E quem coloca, nós não somos. Nós não temos esse direito de pegar e colocar pessoas assim, não. Não está na nossa mão, não. Então, não estou de acordo com Vossa Excelência, também não está na minha mão e tenho certeza que não está na mão de nenhum de nós vereadores aqui. Tenha todos uma boa noite. Obrigado, senhor presidente. Muito bem. Vereadora Amanda. Mais uma vez, boa noite a todos. Quero cumprimentar os meus colegas, ilustres vereadores. Cumprimentar os funcionários da casa, a todos que nos assistem, a imprensa falada e escrita, todos que estão aqui no plenário para nos prestigiar. Quero desejar aqui um feliz aniversário para o prefeito Marcos Vinícius, que Deus possa estar abençoando a sua vida, prefeito, te dando capacidade e iluminando os seus passos, os seus caminhos, para governar o município de Itaperuna. Quero aqui falar sobre o que os nobres colegas acabaram de falar sobre um banheiro público. Também é um pedido meu, Nel. Eu estou no meu primeiro mandato, mas eu vejo a necessidade desse banheiro público, vereador Wellington. E eu estive em contato com duas importantes instituições que fazem muito aqui no nosso município, que é o Rotary e o Lions, que inclusive o nosso colega vereador Moreira faz parte do Lions Clube, e eles me apresentaram um projeto. O projeto do banheiro público já existe, é um banheiro muito bom, tá? E já conversei com o prefeito cedeu um espaço na praça, a praça central ali em frente à matriz, para a construção desse banheiro. Eles mesmo, eles se uniram e querem fazer esse banheiro público para a nossa população itaperunense. E realmente nós precisamos, né, dessa parceria, é um pedido da população, da comunidade, e eles viram essa necessidade e nós queremos sim apoiar e pedimos aí o apoio do prefeito para que eles mesmo que querem construir esse banheiro. E quero dizer também sobre o que o nosso colega Sinei falou a respeito do canil. Existe quando o doutor Alexandre Sinei era secretário, estava secretário, nós tivemos uma reunião com a UNIG, e nessa reunião eles ficaram, a UNIG, a Faculdade de Medicina Veterinária, de fazer a castração de uma quantidade de animais por mês. Né? Então, eu não sei como anda isso, e eu gostaria de pedir à comissão também da saúde para que verificasse essa questão. Porque, vereador Sinei, é muito importante, porque como o senhor mesmo disse, é saúde pública. As ONGs não podem ficar sozinhas para cuidar desses animais. Porque aquele projeto da castração não estão fazendo. As pessoas estão procurando onde vai castrar. Para castrar tem que ser na UNIG, tem um custeio, tem um custo.
Então a gente só podia sugerir que pelo menos voltasse a castrar os animais. Não, então vamos sugerir aqui a castração e outra questão que estava dentro do projeto que o doutor Alexandre Martins tinha conversado conosco é sobre uma casa de passagem para esses animais. Porque esses animais, eles saem da rua, faz a castração. Após a castração, eles precisam de um tempo para recuperação. Se eles chegarem na rua do jeito que estavam, eles morrem, né? Então precisa de a ONG, elas até cuidam, mas elas ficam, o animal fica onde? Então nós vamos sim correr atrás dessa casa de passagem para esses animais após a castração e procurar e rever aí por conta da castração, porque falar é um gasto alto. É um gasto sim, né? Mas é um gasto que previne outros gastos, maiores gastos. Então eu creio que a Secretaria de Saúde vai dar atenção sim, porque é uma questão de saúde pública e nós vamos lutar por isso, porque as ONGs não podem ficar sozinhas para resolver este problema. O município também tem que fazer a sua parte. E nós, como vereadores, estamos fazendo a nossa parte. Presidente, quero... Vereador Moreira. A questão do canil. Na gestão passada, do governo passado, o Alfredo tentou implantar esse Nepeguna. Acontece que é um custo elevado, porque só teria através de consórcio e englobar animais de outro município. Uhum. Então, para o Alfredo, para o município, não tinha como o município arcar com a despesa. Viria animais de natividade, Bom Jesus, tudo. Tá, né? E outra questão do caçamento da UNIG, falou agora há pouco, é a questão da estadia do animal, não é só castrar e soltar o animal. É isso que eu falei, tem que ter a casa de passagem desse animal, né, vereador? Correto, foi lá, correto. Fez a castração e depois o animal fica onde? Tem remédio, não pode tem ir para a rua. Tem espaço para isso. A questão do consórcio é bom até a gente pegar essa questão e voltar a estudar sobre isso. Só que o governo está de implantar, mas tinha que ser através de consórcio, e material de fora. Realmente, o canil é um custo altíssimo, elevado para o município manter o canil. Né? Eu até acompanhei um pouco disso na gestão passada, mas realmente não tinha viabilidade, somente por meio de consórcio. Né? O Alfredo ficou preocupado em ter que arcar com tudo e vir animais de Bom Jesus, Natividade, Poçunga, Miracema, não tem como se manter. É verdade. Então é até uma questão para a gente discutir e sugerir aí para o nosso município, sabendo que para um canil há essa dificuldade, mas a casa de passagem já é diferente, o custo é menor. Um lugar onde até a ONG pode estar ajudando a cuidar desses animais após a castração dos animais. Eu quero fazer um... Hoje, um dos maiores anseios das ONGs e dos protetores dos animais é uma casa de passagem mesmo. É o que eles mais pedem hoje para eles, é isso. Para quando fizer a castração ou ir cuidar, poder ficar ali até... É um lugar onde eles mesmos possam estar cuidando, né? Quero fazer aqui também um pedido à Secretaria de Ambiente para a limpeza do bairro Aeroporto na Beira Campo. Ali na Avenida Amaral Peixoto. Nós sabemos que em decorrência das chuvas, e graças a Deus pelas chuvas, né, para não passarmos aquela seca que tivemos nos anos anteriores, louvamos a Deus aí pela chuva, mas nós precisamos ali da limpeza da beira-campo, porque o mato está muito alto e aquilo ali tem incidências de bichos peçonhentos, cobra, rato, aranha. Então nós pedimos aí que... a secretária que sempre está nos atendendo, a Giane Espanhol, para fazer a limpeza ali da beira-campo, do bairro Aeroporto, em toda a Avenida Amaral Peixoto. Inclusive, estendendo o pedido da Avenida Amaral Peixoto, quero que o Moreira assine comigo, vereador Moreira, que sabe a necessidade. Presidente, só para confirmar com a senhora, na reunião retrasada, a qual o Marquinho presidiu, eu pedi essa matéria. É importante, novamente, reforçar, a gente assinar em conjunto, porque roçar e tapar de buraco naquele local ali, de toda a pista maior, fechou que o pessoal fosse caminhado. Muito bem lembrado e falei em conjunto. E a Avenida Amaral Peixoto, ao longo, porque é uma avenida grande, na parte onde ainda não está com calçamento, ali nós precisamos de iluminação. Ali tem uma igreja, Assembleia de Deus,
que por várias vezes eles já conversaram comigo, é uma igreja que eu até visito às vezes, e falta iluminação pública ali. É um lugar até perigoso, né, porque existem moradores afastados, o vereador Moreira sabe, e nós precisamos de braços de luz e alguns postes também. Então não é só o município, também é a Enel. Ali a Enel tem que colocar aí questão de postes com rede elétrica. Não tem rede local. Não tem rede local. Então não é somente o município, nós estamos estendendo esse pedido de iluminação para a Enel e para o município, aonde não tiver ali a iluminação que faça parte do projeto aí do município. Quero também pedir a iluminação pública para a rua Silva Jardim. Tá? A Silva Jardim está muito... queimaram as lâmpadas e quero fazer o pedido com urgência da rua Silva Jardim também por conta da iluminação pública. E a limpeza e patrulhamento na parte alta do aeroporto, próximo ao Morro da Faca. Ali em cima tem um campo onde a comunidade usa muito. E aquele campo está... A lateral do campo está com muito mato. E ali, quando os carros querem passar por aqueles... Silva Jardim... Morro da Faca, aqueles morros... Eu esqueci o nome do Costa e Silva. Costa Azevedo e Rua Bahia Nagles. Rua Bahia Nagles. Isso, o Moreira ele não erra um nome de rua. Obrigada, Moreira. E ali para os carros transitarem, eles sobem pela rua... A primeira, Moreira, que eu me perdi o nome. Maria Ortega Rabal, me perdoe, estou sempre ali, na rua Maria Ortega Rabal. Então, para os carros descerem, eles passam pela Maria Ortega Rabal. Então, quando eles transitam perto daquele campo, está perigoso, porque ali está sem iluminação e o mato muito alto. Então, eu quero fazer esse pedido aí, de limpeza e também iluminação pública ali perto do campo. Senhor presidente, só para auxiliar... Ali, inclusive, a SEDAI, agora, semana que vem, vai fazer um rebaixamento de rede. A rede está por cima da terra. Ainda semana que passou um caminhão lá com a máquina, quebrou a rede. Então, pedi a obra, quando for fazer o serviço, antes que patrole, que entre em contato com a SEDAI do Marcelo Lombardi ou com o Fernando, para rebaixar a rede, que já vai ser feito agora, semana que vem. Então, vamos fazer esse pedido em conjunto e colocar já no pedido a SEDAI para estar inclusa no trabalho. Esses são os meus pedidos hoje. Muito obrigada. Obrigada a todos. Não havendo mais vereador inscrito para fazer uso da palavra, passo os trabalhos para a ordem do dia. Requerimento número 51 de 2018. Requeiro a casa, após ouvir o plenário, sejam encaminhadas ao excelentíssimo senhor prefeito as seguintes reivindicações. Requerer a contratualização, o contrato da empresa que está prestando serviço à Secretaria de Educação acerca do fornecimento de merenda escolar para que este poder tenha acesso ao valor que será pago em 2018. Sala das Sessões, 5 de março de 2018, Cinei dos Santos Menezes, Cinei Torresmo, vereador. Está em discussão. Vista concedida. 24 horas, vereador. Requerimento número 52, de 2018. Requerer a casa, após ouvir o plenário, sejam encaminhadas ao excelentíssimo senhor prefeito as seguintes reivindicações. Existe atraso de valores a pagar por parte da UPA ao Hospital São José do Havaí? Se sim, qual é este valor? Existe atraso de valores a serem repassados pelo Executivo ao Asilo e às creches municipais? Se sim, qual é este valor? Sala das Sessões, 1º de março de 2018, José Francisco Machado Moreira, Moreira da SEDAI, vereador. Está em discussão? Vista... 24 horas concedida, vereador.
Requerimento número 53 de 2018. Requerer a casa, após ouvir o plenário, sejam encaminhadas ao secretário de Agricultura, que envie a esta casa de leis os motivos das máquinas que estão paradas no pátio dessa secretaria, desde o ano passado, e não executando trabalhos em prol do trabalhador rural de melhorias das estradas, pois a má qualidade destas está inviabilizando as atividades rurais com o aumento dos custos e com esgotamento da produção, escoamento da produção. Sala das sessões, 1º de março de 2018, Pedro Fernandes Fraga Freitas, nome de vereador. Está em discussão. Vereador, ele me pediu vista. Primeiro. Não, não está em discussão, ele pediu vista. Vereador, nós temos vários requerimentos. O vereador vai... Se eu tenho direito, vereador. Vereador, eu vou te conceder vista desse requerimento. 24 horas. Requerer a casa, após ouvir o plenário, seja encaminhado o convite ao excelentíssimo senhor prefeito Marcos Vinícius de Oliveira Pinto para que venha a esta casa de leis dirimir algumas dúvidas acerca das práticas adotadas pelo Poder Executivo no que tange à administração pública municipal. Sala das sessões, 1º de março de 2018. Pedro Fernandes Fraga Freitas, Nande, vereador. Está em discussão. Vista concedida de 24 horas, vereador. Vereador, ele já tinha pedido a vista. Eu ouvi vista pelo vereador primeiro. Tá? Você me desculpa, vereador, eu ouvi vista. Indicação número 55 de 2018. Indico a casa, após ouvir o plenário, sejam encaminhadas ao excelentíssimo senhor prefeito as seguintes reivindicações. Solicitar a possibilidade de estudar a disponibilizar 2 guardas mirins para ajudar na distribuição das cartas nos Correios de Retiro. Solicitar à Secretaria de Obras que faça manutenção e, se possível, a troca do ar-condicionado no Dentinho Feliz. Solicitar à Secretaria de Obras que faça a troca das manilhas e depois faça o ensaibramento na rua anexa à Cerqueira Bastos, atrás da fábrica de estofados. Solicitar a presença da Guarda Municipal em frente à Faculdade Redentor no turno da noite para a maior segurança dos alunos. Solicitar à Secretaria de Meio Ambiente que providencie latões para a coleta de lixo em Retiro do Muriaé. Solicitar à Secretaria de Obras que faça os reparos na iluminação pública por meio de mutirão. Que a Secretaria de Esportes dê apoio ao Retiro Futebol Clube, que é o único time no nosso município a disputar o Campeonato Supercopa Noroeste. Sala das Sessões, 1º de março de 2018, Marco Alexandre Finamor Rodrigues, Marquinho de Retiro, vereador. Está em discussão, vereador? Solicitar a possibilidade de estudar disponibilizar a Guarda Mirim para ajudar na distribuição das cartas nos Correios de Retiro. Fala, por favor, no... Quero assinar junto com o vereador Marquinhos o requerimento de Guarda Mirim nos Correios de Retiro e de Venâncio. Acrescentar. Pode ser, Marquinhos? Senhora Presidente, é um prazer poder contribuir com o vereador Roninho, que realmente o distrito tem essa necessidade, e aí inclui, então, no meu pedido, né, também 2 guarda-mirins para o distrito Comendador Venâncio, para estar ajudando o distrito do vereador Roninho. Continua em discussão. Em votação. Aqueles que concordam, permaneçam como estão. Está aprovado. Requerimento número 56. Requeiro a casa, após ouvir o plenário, sejam encaminhadas ao senhor diretor da Enel as seguintes reivindicações. Requerer a supracitada empresa efetue a poda das árvores em Retiro do Muriaé com urgência, já que os galhos estão esbarrando nos fios da rede elétrica, principalmente na rua Maria Perpétua de Jesus Couro de Boi. Sala das Sessões, 1º de março de 2018, Marco Alexandre Finamor Rodrigues, Marquinho de Retiro, vereador. Está em discussão. Em votação.
Aqueles que concordam permaneçam como estão. Está aprovado. Indicação número 57. Indico a casa, após ouvir o plenário, sejam encaminhadas ao excelentíssimo senhor prefeito as seguintes reivindicações. Solicitar à Secretaria de Meio Ambiente faça poda das raízes de algumas árvores no ponto final, próximo à Câmara Municipal, pois tem acontecido muito acidente com pessoas ao tropeçarem nessas raízes. Solicitar à Secretaria de Obras faça o recapeamento asfáltico na Avenida Presidente Dutra, próximo à antiga Laticínios Quatá, até a curva perto da Fiat. Solicitar à Secretaria de Obras que faça o calçamento na rua Maria Clara Barroso, no bairro Matadouro, pois está muito difícil transitar por esta via. Está em discussão, vereador Felipe, esse pedido aqui nessa parte da Secretaria de Obras, nós podemos colocar, porque é o DENIT, tá? Nós vamos... Esse pedaço cabe ao DENIT para fazer. Solicitar à Secretaria de Obras, faça o recapeamento asfáltico na Avenida Presidente Dutra, próximo à antiga Laticínios Quatá, até a curva perto da Fiat. Eu quero até, presidente, já agradecer, porque estão fazendo já. Já estão fazendo, então, muito bom. Já vou até agradecer, porque logo que pedimos, estamos sendo atendidos aí. Já arrumaram ali na curva da Fiat, que era o mais prioritário, e estão arrumando ao longo da via. Ok. Tá bom? Okay. Senhor presidente, só para auxiliar, essa questão da Fiat é muito perigosa, tá? Ó. Muito perigosa. Parabéns, e é o DENIT, porque é uma BR, não é um município. É uma BR, por isso que a gente está falando aqui do DENIT. Eu estou até ressaltando aqui, agradecendo, mas a gente precisa de um tempo para ver se realmente o serviço fica bom. Mas começaram a fazer hoje. Aí vamos aguardar, né, para ver se vai ficar bom mesmo. Então, continua em discussão, em votação. Aqueles que concordam, permaneçam como estão. Está aprovado. Requerimento número 58. Requer a casa, após ouvir o plenário, sejam encaminhadas ao diretor do DENIT as seguintes reivindicações. Requerer a retirada do redutor de velocidade do Morro da Mangueira e trazê-lo próximo ao cemitério Vale das Orquídeas, sala das sessões, 1º de março, Amanda Corrêa Braga e todos os demais vereadores assinaram juntamente. Está em discussão, em votação. Aqueles que concordam, permaneçam como estão. Está aprovado. Indico a casa, após ouvir o plenário, sejam encaminhadas ao excelentíssimo senhor prefeito as seguintes reivindicações. Solicitar à Secretaria de Obras que faça um mutirão para a limpeza de toda a rua Euclides Pobel de Lima, principalmente próximo ao Colégio Estadual Cheque Jorge. Solicitar à Secretaria de Obras que faça uma operação tapa-buracos e uma limpeza na parte alta do Morro da Bomba e no Morro da Alegria, no bairro São Mateus. Sala das Sessões, 27 de fevereiro de 2018, Emanuel Medeiros da Silva, vereador. Vereador Nel. Está em discussão? Vereador Nel. Senhor presidente, a respeito da Euclides Pobel de Lima, quero agradecer a Secretaria de Obras que começaram a limpeza lá hoje, lá, entendeu? A rua todinha está ficando muito bom e que os buracos realmente precisam de fazer a vinhosa toda ali, estendendo para o bairro São Mateus também. Continuamos com o requerimento então, né, vereador, com a indicação. Continua em discussão, em votação. Aqueles que concordam, permaneçam como estão. Está aprovado. Moção de aplausos número 60. Proponho à casa, após ouvir o plenário, moção de aplausos ao senhor Wilson Checker Jorge pelo trabalho social que desenvolve para a campanha de coleta de cobertores e alimentos destinados às famílias carentes do município de Itaperuna. Sala das Sessões, 26 de fevereiro de 2018, Emanuel Medeiros da Silva, vereador, e os demais vereadores assinaram, vereador, juntamente com a sua moção de aplausos. Está em discussão, em votação. Aqueles que concordam, permaneçam como estão. Está aprovado. Moção de aplausos número 61.
Proponho a casa, após ouvir o plenário, moção de aplauso ao senhor Wilson Cheque Jorge Filho pela inauguração do shopping, empreendimento que fornece diversos empregos, além de aquecer a economia de Itaperuna e região. Sala das Sessões, 26 de fevereiro de 2018, Emanuel Medeiros da Silva, neo-vereador. Está em discussão, em votação. Aqueles que concordam, permaneçam como estão. Está aprovado. Indicação 62. Indico a casa, após ouvir o plenário, sejam encaminhadas ao excelentíssimo senhor prefeito a seguinte reivindicação. Solicitar à Secretaria de Obras que faça em regime de urgência o calçamento no loteamento Largatixa, pois a situação é difícil e as condições na condição local. Solicitar ao gabinete do prefeito que instale um bebedouro na sede da Guarda Municipal. Sala das Sessões, 1º de março de 2018. Wellington Figueiredo Coelho, Wellington do Frango, vereador. E segue abaixo, segue aqui em anexo um abaixo-assinado, vereador. Está em discussão? É, esse abaixo-assinado aí que segue abaixo é a situação do Morro do Largatixa lá. Situação crítica, terrível lá a situação. E aqueles moradores lá, não tem como subir ambulância, não tem como subir caminhão de compra, mercado, não tem como subir material de construção, não tem como subir, não tem como descer. Difícil demais a situação deles lá, e esse morro é o único local para dar acesso lá, para subir carro, descer carro, porque pelo beco não tem como. Então, a calamidade deles lá é crítico mesmo a situação deles. E eu tenho certeza que o prefeito já está iniciando já as obras na José Joaquim, José Santana, no Caruras e mais, afinal do Cheque Jorge, calçando os morros, que vai calçar agora lá, já está iniciando. Eu tenho certeza que ele irá fazer esse calçamento lá, porque aqueles moradores daquele morro estão sofrendo demais, porque não tem outro acesso, pelo beco não tem como. E o morro para acesso na parte alta lá, não tem como subir carro, descer carro, é crítico demais a situação deles. Continua em discussão, em votação. Aqueles que concordam, permaneçam como estão. Está aprovado. Requerimento número 63. Requerer a casa, após ouvir o plenário, sejam encaminhados à Enel Brasil, S.A., antiga Ampla, o senhor José Américo, responsável pela área pública, junto com o setor técnico, que venha a esta casa de leis explicar os motivos para as constantes interrupções de fornecimento de energia no município de Itaperuna e que são frequentes no bairro Fiteiro. O motivo de ainda não ter sido instalado o transformador para atender a Escola Sítio São Benedito, pois este requerimento é de suma importância para uma melhor aprendizagem dos alunos, bem como das atividades dos profissionais que lá trabalham. Sala das Sessões, 1º de março de 2018, Paulo César da Silva. Paulo César da Silva, Paulo César, contador, vereador. Está em discussão, vereador Nel. Como está falando muito meu nome, vou ter que dar uma explicação ao vereador Paulo César. Você vai acertar isso, tá, Paulo César? Senhor presidente, eu queria que, não sei se pode incluir nesse requerimento, Paulo César, que eu estive hoje no meio ambiente, conversando com a secretária Jeane, e a Enel vem cortando as árvores, cortando as árvores, os galhos, e estão deixando o local. E falou que é a prefeitura que tem que tirar. E assim eu fui informar se é verdade. Então a prefeitura falou que não tem acordo nenhum com eles, não fizeram, combinaram nada, aí jogou para a prefeitura. E a prefeitura falou que não teve conversa. Então, que eles também tomem a providência, que quando era Ampla, ela cortava as árvores e os caminhões tiravam os galhos, e eles estão deixando, inclusive por cima da câmara aqui, nessa parte alta aqui, já está cheio de galho. Lá na Vinhosa, na rua Vinhosa mesmo, ali tem uns três lugares ali, perto do Bassete, perto de uma rua, perto do posto de gasolina, está um monte de galho, mas é um entulho de árvores, porque eles não tiram, estão deixando que a prefeitura, e a prefeitura falou que não é ela que tira.
Então, incluir, pediu ao vereador, se ele autoriza, incluir eles responderem isso também. Pois não, vereador? Vereador Neal, eu aceito sim incluir. Inclusive, lá na rua Abigail Teixeira Pinto, eles fizeram a poda também, jogaram o resto de galho, os galhos, e onde a água passa quando chove. E foi a mesma coisa, a gente pediu à Secretaria de Meio Ambiente, eles falaram a mesma coisa. A Enel, ela é obrigada, quando ela cortar os galhos, primeiro que ela tinha que ter notificado a prefeitura que ia cortar, porque ela cortou de qualquer jeito a árvore, que eles fazem sempre assim. E essa árvore, quando está debaixo da fiação, eles podem até fazer isso, mas essa árvore que cortaram lá não estava debaixo da fiação. Então, a Giane ficou até de notificar eles, mas pode incluir esse pedido sim. Agradeço a Vossa Excelência e tenho certeza que vai ser resolvida a situação. Muito obrigado. Então, vamos incluir o pedido do vereador Neo ao requerimento do vereador Paulo César. Só uma parte, Paulo César. Essa empresa Enel, gente, está o serviço prestado no nosso município terrível. Essa empresa está acabando com o nosso município na parte dessa iluminação. Depois que saiu a Ampra, que era a antiga Sérgio, privatizou, veio para a Ampra. O serviço veio caminhando, agora quando está nessa Enel, está acabando com tudo. Está limpando o bolso do nosso itaperunense e não está prestando serviço de boa qualidade, um serviço péssimo em Itaperuna. Agora até as portas das árvores estão jogando, está deixando tudo largado, sendo que não tem nenhum no contrato, nenhum nisso daí. Eles que têm que podar e eles têm que dar um fim nesse resto de material deles. Entendeu? É por isso que eu fiz aqui o pedido de repúdio para essa empresa, moção de repúdio, porque ela está limpando o bolso dos itaperunenses e prestando um serviço de péssima qualidade no município. E com mais, essa empresa está servindo só a mesma televisão, geladeira, aparelho de som, tudo qualquer tipo de aparelho, queimando e o povo itaperunense pagando a conta. Então, está a calamidade terrível dessa empresa. Continua em melhorar esse serviço dele. Continua em discussão, vereador Moreira. Presidente, eu peço ao Paulo César, que inclua, que já foi nessa casa aqui, também no bairro Aeroporto, no mesmo pedido. Porque ele posta uma igreja católica ali, a chuva vem lá longe, a luz acaba. E fica 6, 8, 10 horas queimada. Tem duas bombas da SEDAI que fica parada. O morro está sem água hoje, porque sexta-feira passada, naquela chuva, ficou sem energia. E outra coisa, a questão de cortar o galho é verdadeiro. Lá no aeroporto cortaram a árvore, o galho, de maneira indevida, não tem um certo cuidado com a árvore, deixou espalhado e durante a noite a mulher passou e pôs fogo naquele galho seco. Quase que pega fogo na casa. Só isso, presidente. Obrigado. Continua a discussão, vereador Jaime. Requerer a casa, após ouvir o plenário, seja encaminhado à Enel Brasil, S.A. Antiga Ampla, o senhor José Américo, responsável pela área pública, junto com o setor técnico que vem a esta casa de leis explicar os motivos para os constantes interruptos do fornecimento de energia no município de Itaperuna e que são frequentes no bairro Fiteiro. O motivo de ainda não ter sido instalado o transformador para atender a Escola São Benedito, pois este equipamento é de suma importância para um melhor aprendizado dos alunos, bem como das atividades dos profissionais que lá trabalham. E incluindo as explicações dos cortes das árvores, porque eles não estão recolhendo os galhos onde estão cortando. No bairro Aeroporto e em toda a cidade, né, vereador? Está fazendo, vamos colocar, incluir em toda a cidade, porque nós temos reclamações aqui do bairro Aeroporto, do bairro São Mateus, do bairro Vinhosa. Na cidade toda, Vamos frisar o nome do bairro, por quê? Para o Zé Américo não vier aqui, ele é uma pessoa capacitada. Vai ter argumento, saber o que vai responder. Eu não gosto isso, de então, querer acusar. Ele vem para cá, eu não sabia que essa matéria... Então ele já vem para essa casa, já preparado o que vai responder. Com um requerimento pronto para ele poder já saber quais são as perguntas solicitadas. Estende, então, o vereador Paulo César estende a todos os senhores vereadores que queiram assinar. Continua em discussão, em votação. Aqueles que concordam permaneçam como estão. Está aprovado.
Indicação número 64 de 2018. Indico a casa, após ouvir o plenário, sejam encaminhadas ao excelentíssimo senhor prefeito as seguintes reivindicações. Solicitar à Secretaria de Meio Ambiente, faça a poda das raízes de algumas árvores no ponto final, próximo à Câmara Municipal. Esse já foi lido. Indicação número 65 de 2018. Essa indicação é de minha autoria. Gostaria de convidar o vereador Marquinho para assumir o meu lugar. Indicação número 65 de 2018. Indico à casa, após ouvir o plenário, que seja autorizada a sessão deste plenário para a realização de um bate-papo sobre a mulher na sociedade e o mês internacional da mulher no dia 15 de março, quinta-feira, às 15 horas, principalmente em virtude das comemorações do mês da mulher. Sala das sessões, 7 de março de 2018, vereadora Amanda Correia Braga Pacheco. Está em discussão, em votação, aqueles que concordam permaneçam como estão. Está aprovada. Convido a senhora presidente para fazer parte da mesa e finalizar os nossos trabalhos. Agora nós temos aqui uma nota de esclarecimento. Nota de esclarecimento. Itaperuna, 28 de fevereiro de 2018. A Secretaria Municipal de Ambiente de Itaperuna vem a público esclarecer quanto ao questionamento do vereador Casalito em reunião ordinária na renomada Câmara de Vereadores de Itaperuna em relação à poda dos vegetais localizados na Praça Nilo Peçanha, na Avenida Cardoso Moreira. A medida foi tomada em razão da solicitação do Ministério Público Estadual através do processo administrativo de número 18369/2017, quanto a uma denúncia no 29º Batalhão de Polícia Militar do Estado do Rio de Janeiro, onde é relatado que referido local estaria beneficiando usuários de drogas a realizarem essa prática. Haja vista que as copas dos mesmos estão dificultando a iluminação da praça. Informo que essa SEMAI realizou a poda dos vegetais na parte inferior e superior para solucionar o problema da insuficiência de iluminação na referida praça, sempre primando pela busca de um ambiente de qualidade, nos colocamos à disposição de todos para quaisquer esclarecimentos. Aproveito para convidar a honrada Comissão do Ambiente desta casa, representada pelos vereadores nomeados, a visitarem a esta secretaria e participarem das reuniões do Conselho Municipal de Meio Ambiente, COSEMA, para estarem a par dos feitos deste departamento e também nos ajudarem a promover um ambiente de melhor a todos do município. Atenciosamente, Jeane Espanhol Moza, secretária municipal de ambiente. E juntamente com a nota de esclarecimento, nós temos aqui também um setor de protocolo com o pedido da secretaria, com o pedido de urgência dentro desse pedido, um setor praticamente com um processo, né? É um processo feito com inquérito civil, né? Com assunto para apurar sobre a iluminação pública. Vereador Casalito. Senhora Presidente, é o Ministério Público que, no início aí que falou, que pediu... Quem pediu foi o Batalhão de Polícia, deixa eu ver aqui, é o 29º Batalhão de Polícia. Secretaria Municipal, quer que eu leia novamente? Só um pedacinho do Batalhão e do Ministério Público. A medida foi tomada em razão da solicitação do Ministério Público Estadual, através do processo administrativo, quanto a uma denúncia do 29º Batalhão. Aí, por causa de vândalos que estavam ali? Por conta de tráfico de drogas
dentro da, por causa da iluminação pública. No meu modo de pensar, o batalhão está errado. Ele tinha que pedir ao prefeito para iluminar a praça. Porque podar uma árvore daquela do jeito que podou. Então, eu, particularmente, vereador, respeito o batalhão, respeito o Ministério Público, mas acho, na minha opinião, que não teria que cortar a árvore, não. Teria sim que iluminar a praça. Colocaria, podava lá por baixo, eu colocaria iluminação por baixo da árvore. Aí, se alguém quisesse fazer alguma coisa errada, ia ter que subir nela. Que lá em cima que está escuro, por baixo já está claro. Então, no meu modo de pensar, nós não podemos, por causa disso, cortar as nossas árvores centenárias, porque está escuro. Então, ilumina-se a praça. Então, no meu modo de pensar, com todo respeito, eu discordo do batalhão e não concordo com o Ministério Público nessa questão de ter que podar do jeito que podou por causa de pessoas que estão ali que não sejam bem relacionadas com a sociedade do jeito que ela está falando aí. Eu acho que tem que ser iluminado e não cortar a árvore, senão, senhor presidente, vai ser o fim. Mas eu acredito no INEA, porque eu fiz um requerimento no INEA e acho que o INEA vai ter a mesma opinião minha. Só isso, senhor presidente. Muito obrigado. Mais temos agora aqui um convite do dia 8 de março, Dia Internacional da Mulher. Ser mulher é, além de tudo, um estado de espírito, é um dom. É ter em si um tesouro escondido e ainda assim partilhá-lo com o mundo. Queremos homenagear você, cuidando da sua beleza, saúde e informação. Participe local Concha Acústica de 8 às 13 horas. Assistência Social, CIAN, Saúde Itaperuna, UNIG e Prefeitura Municipal de Itaperuna. Segundo jantar sertanejo, em benefício à FECAP de Itaperuna, dia 23 de março, às 20 horas, com música ao vivo. Apoio Pablo Coutinho e Oliveira Eventos. Valor R$ 35,00 por pessoas e bebida à parte. Local ITC Itaperuna Tênis Clube. É, então será dia 23 de março, às 20 horas, um jantar no Itaperuna Tênis Clube para ajudar a instituição FECAP. Mais um convite. A Corrida e Caminhada de São José. A Câmara Municipal de Itaperuna, a Paróquia São José do Havaí, a Federação de Atletismo do Estado do Rio de Janeiro e a Associação Esportiva Regional têm a honra de convidar Vossas Excelências para participarem da sexta edição da Corrida e Caminhada de São José, 5 quilômetros. Essa comemorativa ao Dia do Padroeiro de Itaperuna acontecerá no dia 19 de março, numa segunda-feira, com largada às 9 horas na Praça Nilo Peçanha, centro de Itaperuna. Solicitamos ainda confirmação até o dia 16/3/2018, através do telefone e WhatsApp 22 996124022, falar com Lucas Valeriotti, para a inclusão de vosso nome na solenidade de entrega de premiação. Nivaldo Godoy Ramos. É uma corrida tradicional do município, né? Então, quem quiser fazer parte, tem que fazer a sua inscrição ali. Passo os trabalhos para as explicações pessoais. Hoje, em homenagem ao Dia Internacional da Mulher, que é amanhã, nós queremos deixar aqui uma palavra para a mulher, né? Um poema. Mulher, eu te admiro pela sua garra, luta e persistência. Te admiro pela sua paciência e sabedoria. Sua beleza não se limita a um atrativo estético. Seu amor não tem tamanho e seu beijo cura todas as dores. Feliz o homem que encontrou uma mulher segundo o coração de Deus. Quem encontra uma mulher forte, generosa e temente a Deus, encontrou o tesouro mais precioso. A mulher representa a fortaleza, a generosidade, o carinho e o amor. E ela deve ser respeitada, amada e lembrada diariamente, e não somente durante essa semana. Feliz Dia das Mulheres.
e a Câmara de Vereadores estará comemorando o Dia das Mulheres juntamente com toda a sociedade itaperunense no dia 28 de março, na última sessão do mês de março, para comemorar não só o dia, mas o mês e a existência da mulher. Um grande abraço a todos e quero... Não tem nenhum vereador, né? Não havendo mais nenhum dos senhores vereadores querendo fazer uso da palavra, encerro a presente sessão, dando por finalizados os trabalhos e marcando nova reunião para o dia 12 de março de 2018, no horário regimental. Boa noite a todos.